Aqui vamos começar com 150 gramas de farinha de trigo, uma colher de sopa de amido, meia colher de chá de sal, um ovo, uma colher de sopa de óleo, óleo de soja, uma colher de chá de fermento. Agora adicionar a água gelada pouco a pouco, até virar um mingau meio grosso. Chegando nesse ponto, já está bom. Duas bananas, cortar mais ou menos em três dedos de comprimento. Agora, com um palito, vamos pegar uma banana. Aqui, enquanto o óleo esquenta na panela, vamos colocar um pouquinho de óleo num prato, para que a banana, depois de caramelizada, não grude. Pode ser em qualquer recipiente que vocês quiserem, mas passe um pouquinho de óleo só para não grudar e passar na massa fica bem mais fácil e agora vamos fritar não deixe o óleo muito quente tá tirem o excesso aqui de massa e vamos colocar para fritar o fermento faz com que a massa ela incha e fique crocante ao mesmo tempo e fica uma massa bem lisinha né agora dar uma dourada já podemos retirar a nossa intenção não é fritar por dentro a banana, né? Seria não deixar a massa crua. é uma panela, 120 gramas de açúcar e 60 ml de água. Agora vamos deixar o açúcar derreter e dar uma pequena caramelizada. Não vamos deixar ficar escuro e nem muito grosso. Essa panela é da Shark, é da Polishop. Eu já tem ela há três anos, quase quatro anos e Está inteirinha ainda, eu utilizo ela todo dia. É uma das melhores panelas que eu já tive. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo para quem quiser comprar. Chegando nesse ponto aqui, já podemos desligar. Agora é só passar os bolinhos nesse caramelo e colocar no prato que passamos o óleo. E esse caramelo dá para exatamente a quantidade de banana que fizemos. sobrar, vai sobrar um pouquinho só. E aqui é bom não deixar um perto do outro, né? Não grudar um perto do outro, deixar separado. E aqui ele já esfria bem rápido. Já está bem durinho, bem crocante também. E aqui ele não gruda por causa do óleo que passamos na, no prato. Aqui eu gosto de jogar um pouquinho de canela em pó por cima, E é do gosto de cada um, tá? E é muito bom.